Olha seu homem tá mandando, então por favor não confunda. Que tio tá mandando, então por favor não confunda. Desce com a mão no joelho mostrando a porra da polpa da bunda. Desce com a mão no joelho mostrando a porra da polpa da bunda. Vai, desce com a mão no joelho mostrando a porra da polpa da bunda. Desce com a mão no joelho, tudo na hora tá bom. Vai, desce com a mão no joelho mostrando a porra da polpa da bunda. Quer um conselho? Quer um conselho? Quer deixar o bonde maluco? Só descer com a mão no joelho. Quer um conselho? Tu quer um conselho? Quer deixar o bonde maluco? Só descer com a mão no joelho. Não confunda.